De 3 contra 1. Agora. Vamos levar esse sujeito pra delegacia. Melhor é jogar no rio. Eu também acho melhor é levar ele pra polícia. Vamos. Arrasta num lugar que não tenha pedra. Primeiro, vamos falar com o delegado. Senhor delegado, eu preciso lhe fazer uma queixa. Eu também tenho uma queixa a fazer. Olha, eu sou outra, calma. Fale um de cada vez. O senhor primeiro. Pois não, doutor. Ora, acontece que um vigarista me vendeu este tacho, dizendo que ele era encantado, que cozinhava sem fogo. E o tacho não cozinha coisa nenhuma, doutor. É um tacho comum. Esse mesmo malandro, doutor, me vendeu este ganso, dizendo que o ganso falava e que a gente, o ganso adivinhava até os pensamentos da gente. Agora, fala com o ganso, doutor. Vê se ele fala. Vê se ele fala. Se fala. E eu, doutor? O vigarista estava na beira da estrada segurando esse chapéu. Me disse que havia pego um passarinho raro. Como não tínhamos gaiola, pedi que fosse buscar em minha fazenda. Esperei 2 horas, doutor. Nada. Desanimada, resolvi ver o passarinho. Levantei o chapéu bem devagarinho. Peguei. Que passarinho, doutor. Que passarinho. Que passarinho! É um vigarista! Ele é um embrulhão, doutor! Eu não quero casar com a filha do rei! Eu não quero casar com a filha do rei! Eu não quero! Já falei que eu não quero casar com a filha do rei! Que foi, moço? Estão querendo obrigar eu a casar com a filha do rei! E pra que você não casa? Porque eu não quero luxo, eu fiz uma promessa pra não ter nada na vida. É, bobão, achei que casando com a filha do rei passa melhor, bobo. Peraí, ainda existe rei? Rei não existe, mas existe filha de rei, né? Ah, eu não quero. Mas case, pelo menos você ganha roupa nova, sapato de bico fino, bonito. Eu não quero nada dessas coisas. Se eu achasse alguém que quisesse casar no meu lugar, eu dava a minha vez. Tá pra mim. Tá pra mim, eu vou casar. Então desamarra e entra aqui que você já vai entrar bem. Ah, é atrás disso que eu ando. Eu quero uma melhoria na minha vida mesmo, olha. Vambora. Peraí. Ela amarrar você mesmo aí, rapaz. Tá puxando meu cabelo. Me diga. Peraí que já vai indo. Pronto. Aí. Graças a Deus, não quero casar com filha de ninguém. Entra depressa. Mas vale a pena o sacrifício, né? Se vale, entra aí que você vai ver. Aí, assim, aí. Entra. Escuta, mas lá come bem? Come, você vai comer já daqui a pouco. A boia lá é boa? Oh. Tá bom, então. Afunda aí. É. Nunca entrou tão bem na sua vida, velho. Fica quietinho aí, que daqui a pouco passa a carruagem e o soldado do rei tudo pra te buscar, viu? Ah, bom. Pode pra não demorar, hein? Já foram registradas as queixas. Já, sim, senhor. Está tudo pronto. Então, nada mais temos a fazer.
Os senhores devem retirar-se e esperar as providências que a polícia irá tomar. Mas qual as providências que a polícia deverá tomar, doutor? Esse homem está preso aí à porta da delegacia. Bom, corremos bastante, doutor. Estamos cansados, mas o homem está aí. Tá. Eu não estou entendendo. Desculpe, doutor, mas o senhor não pode entender mesmo. Vocês não explicam? Então explica, senhora. O negócio é o seguinte, doutor. Nós pegamos o homem, botamos dentro de um saco, amarramos a boca e ele está preso aí fora. É isto? Sim, senhora, hein? Então vocês amarram um homem perigoso como esse em um saco, trazem e largam lá fora. Idiotas! Imbecis! Vamos lá buscar esse homem. Ele já devia estar, era no xadrez, não era lá fora. Vamos lá! Mas, doutor, acontece que o homem, doutor, é perigoso. Me dá licença. Nós amarramos a boca do saco, dá licença, doutor. Dá licença. A polícia compete presente. Me dá licença. O homem é um bandido. Mas deixa o delegado passar. Deixa eu da frente. Deixa o delegado. É o escrivão aí que está atrapalhando tudo, viu? Mas... está aí, doutor. Está bem amarrado. Dessa vez ele está na mão da polícia. Daí ele não escapa. É de manhã. Trabalhar.